Este programa tem o apoio cultural Copenhagen e Lua Music. Olá, o Salada Net de hoje está em festa. É dia de comemoração em homenagem ao Dia das Crianças. As crianças estão aqui hoje para dizer como é que é a vida da criança de hoje, as coisas boas e as coisas não tão boas assim. E a gente está aqui com duas crianças muito talentosas, muito especiais. Além disso, a gente tem a participação de outras crianças, muito diferentes entre si, mas tem uma coisa em comum: muito talento e muita vontade de mostrar sua arte. Então, apresento para vocês aqui Giovana Caprioli. Tudo bom, Giovana? Tudo. E David Miranda, como é que tá aí, David? Tudo certo? Tudo certo. Então, a gente vai contar para o pessoal que está nos assistindo aqui em comemoração ao Dia das Crianças, como é que foi a trajetória de vocês até chegar aqui no Salada Net. Vamos começar por você, David? Quantos anos você tem? 6 anos. 6 anos? E há quanto tempo você está na vida artística? Um ano. Um ano faz que você começou a se interessar ou faz um ano que você já se apresenta, dá shows e tudo? Não dava show, não. Não? Mas você gostou, começou a perceber que você cantava, que agradava as pessoas quando você cantava. Tem um ano ou já vem de antes? Já foi do berço? Já fiz isso. Foi do berço? É mesmo? O que, que você fazia, assim? Quando você começou a falar, você já começou a cantar? É. É? E o que, qual foi a primeira música que você cantou que as pessoas puderam entender, assim? Flashback. Flashback? Como é que é esse flashback? Ninguém consegue parar do pensamento, vem mesmo no vento, sem freio do black. E é por isso, amor, e de vez em quando rola o flashback. E o que é um flashback? É uma música. Não, eu sei. Mas você sabe o que é um flashback? Não. Um flashback é voltar ao passado, sabe? Vou fazer um flashback de alguma coisa. Por exemplo, a gente pode mostrar uma imagem tua que já foi, você se apresentando no show, uma coisa assim. Isso é flashback, né? Mas a gente já volta a conversar com você. Agora eu quero saber da Giovana. Qual que é a história dela com a arte, com a música? O que, que você gosta de fazer no, das artes? Assim, quando eu tinha uns 7 anos, eu vim para Marília. Eu morava... Agora, quantos anos você tem agora? Eu tenho 11. 11 anos. Eu vim para Marília... Eu vim morar aqui, eu morava em Minas Gerais. Ah, em que cidade? Patos de Minas. Ah, daí foi morar em Marília. Aí eu vim pra Marília, porque minha família inteira é daqui. Aí tinha o Miss Marília. Ah. Aí eu participei do Miss Marília. Uhum. Isso com 7 anos? Com 7 anos. Aí eu ganhei o Miss Marília. E você que soube, alguém falou, ah, você é bonita. Como é que foi essa sua inscrição no Miss Brasil? Foi uma iniciativa tua? Foi, acho que foi uma iniciativa da minha mãe. Aham. Que foi lá conversar com o Luiz Bernardoni. Aham. E aí eu fez a inscrição, aí eu entrei no Miss Marília. Uhum. Aí, quando eu ganhei o Miss Marília, em 2008... Você já ganhou logo de cara, né? É, eu ia falar pra você de dar coisa de lidar com não ganhar, mas você já ganhou logo de cara. E aí? Então, aí depois eu fui pro Miss Brasil. Ó! Oh, e aí no Miss Brasil a gente tinha que se apresentar em algumas categorias. Uhum. Mas ainda não incluía a categoria de talento. Ah. Aí nesse mesmo ano, em 2008, depois que eu ganhei Miss Brasil... Eu fui pro Little Miss Nations, é Pequena Miss Nação, que é... Onde era? Como se fosse um Miss Mundo, pequenininho. Olha que chique, né? Não é, David? Aí, dentro desse concurso, tinha um outro chamado Pequena Princesa. Uhum. Tinha Pequena Miss Nação e Pequena Princesa. Tinham dois concursos, 2 primeiros lugares. Aí, eram meninas de todo mundo. Nossa... Aí a gente foi pra lá e lá tinha que apresentar a categoria talento. Aí você aproveitou. Aí eu ainda não cantava. Ah, não? Não.
Aí eu encontrei minha professora de aula, meu pai me inscreveu numa aula de canto. E, aliás, eu tô até hoje com a minha professora de aula de canto. Uhum. Desde aquela época. E aí eu não parei de cantar. Apesar de eu ter apresentado meu talento não ser classificada para a categoria dos talentos, uhum, eu não fui classificada. Eu continuei cantando. Aí as minhas próximas apresentações eu apresentei em Avaré, em Garça. Tudo cantando. Tudo cantando. Como Miss? Como Miss, aí eu parei de me apresentar como Miss. Tá, mas você já tinha ganhado 2 títulos, né? Aí nesse concurso eu tinha ganhado o segundo título, que era o Pequena Princesa. Uhum. Aí então. Três títulos. É. Mesmo assim eu chorei, porque eu não tinha pegado o título principal. Então, falando em chorar, como é que é? David, você acha que você está preparado? Por exemplo, tem muita gente de talento e que na hora de uma competição, né? Porque competição sabe como é que é. Sempre tem alguém julgando, às vezes a pessoa gosta mais de um estilo, gosta mais do outro. Aquela pessoa... são várias pessoas talentosas, né? Então tem que escolher por algumas características. Todo mundo que tá ali, principalmente quem fica já pra semifinal, é talentoso, não é? Uhum. Como é que você vê isso, por exemplo? Você aceita bem se você não... Você é bom, todo mundo fala que você é bom, mas você não ganhou. Você chora? Choro. Mas por que você chora? Porque eu não ganho. Você acha que tem que ganhar sempre? Não sei. Não sabe? Mas você chora? Às vezes. Às vezes? Porque às vezes ganha, né? Então, assim, a gente não vai ganhar sempre na vida. Né? É. Então, a gente precisa estar preparado pra ganhar e comemorar muito, porque é muito bacana e é muito difícil ganhar, né? E a gente tem que estar preparado para não ganhar também. Porque você não ganhou naquele dia, não quer dizer que você não vai ganhar no outro dia. Então você tem que se esforçar bastante para, se não ganhar hoje, ganhar na próxima. E se ganhou, tem que se esforçar bastante também para continuar ganhando. Você não acha? Né? Então, e você podia mostrar para a gente um pouco mais do seu talento, que você já cantou um pouco aqui, para a gente ver? Você pode mostrar o que você sabe fazer bem? Posso. Pode? E o que você pode? Você vai cantar pra gente? Kika na latinha. David e Miranda, é show! É show! Com David e Miranda, que é pra se apaixonar! Essa música? Porque eu queria cantar ela. Então, mas como é que você ficou conhecendo essa música? Você falou, é essa que eu vou pegar pra cantar? É porque tem meus tios, o nome da banda dele é Netinho França, aí eu escutei
todo dia a música dele, que calmatinha, aí eu peguei. Uhum. Ah, então você escutava eles cantando, danado, quando foi lá, surpreendeu todo mundo, né? É. Cantando melhor do que eles. Hã? E o seu pai também canta? Canta. E que estilo teu pai canta? É esse mesmo que você? É. É? E o que, que ele achou de você cantando? O que, que ele falou pra você? Não sei. Não sabe? É mesmo? Mas ele deve gostar, né? Uhum. Né? Eu acredito que ele gosta. Agora, você faz o seguinte, já que você tá com o microfone na mão, vou fazer de conta que você é o apresentador e apresenta a Giovana agora. Eu sou David Miranda, repórter da Salada Net, e eu apresento Giovana. David, muito obrigada pela apresentação. Agora eu vou cantar pro David e pra Maura e pra você que está em casa um trechinho da música Rosas, da Ana Carolina. Toda mulher gosta de rosas, e rosas, e rosas, acompanhadas de um bilhete, me deixam nervosa. Toda mulher gosta de rosas, e rosas, e rosas, muitas vezes são vermelhas, mas sempre são rosas. Aê! Que nota você dá pra ela, David? 10. E você, que nota você dá pro David? 10. Não é? Uma graça esses meus pupilos aqui, cantores, são o máximo. É muito talento junto. Olha, gente, e falando em talento junto, agora a gente vai apresentar. Nós temos umas colegas aqui. Hoje, uma delas já tá fazendo uma novela que estreou agora na Globo. A outra trabalhou como mini repórter. A outra já cantou, já encantou todo o Brasil. Então, são pessoas diferentes, diferentes de vocês, diferentes um dos outros. Mas é aquilo que eu falei, com coisas em comum, como talento e a vontade de mostrar sua arte. Então, agora apresento para vocês a Polly Angel. Oi, meu nome é Polly Angel, eu tenho 6 anos. Bom, gente, essa que vocês acabaram de ouvir é a Polly Angel, a Poliana, que é filha da Angélica, tem 6 anos, mora em Contagem, Minas Gerais, encantou e encanta o Brasil com a sua graça, com a sua voz, ela realmente faz muito sucesso. E agora eu apresento para vocês a Sara Quinol, que é filha da Maria Cristina Yoshizato, ela mora em Florianópolis, tem 12 anos, estuda teatro e canta muito bem, como vocês vão ver agora. Oi, pessoal, meu nome é Sara Quinol e eu tenho 12 anos. Agora apresento para vocês a Laura Fontana, ou conhecida como Mini Lady Gaga, mini repórter do Qual é Seu Talento. A Laura tem 9 anos, muito talento, muito carisma e tá aí fazendo muito sucesso. Dá uma olhadinha. Meu nome é Laura Fontana Ribeiro, tenho 10 anos e moro em Juiz de Fora. Agora apresento para vocês a Júlia Gomes, que venceu o Qual é Seu Talento e hoje já está na novela das 6 da Globo, A Vida da Gente, que acabou de estrear. Então vamos dar uma olhadinha no talento da Júlia? Bom, Giovana e David, a gente está aqui assistindo, né? Essas colegas de trabalho de vocês, né?
Eu queria saber o que vocês acharam. Vocês já conheciam essas meninas? Já tinham visto em algum lugar? Hã? A Sarah Knoll, eu já trabalhei com ela no Qual é o Seu Talento. Ah. Ela, a gente se apresentou não juntas, uma em cada número, mas a gente ficou bem amigas lá. Ah, é? A mini Lady Gaga, eu já tinha visto ela na TV. Uhum. Ela ficou bem famosa cantando e sendo repórter. Né? A mini repórter. Aham. A Júlia Gomes, eu vejo ela na novela. Ah, é? Eu, já tá assistindo. Eu não perco um capítulo. É, Julinha? Não perco um capítulo dela. É mesmo? Ela tá trabalhando bem? Eu não tive a oportunidade de ver ainda. Tá, ela tá trabalhando bem. É, que danada, hein, Júlia? Parabéns. Então, você já conhecia dessas meninas? E a Polly Angel, você já tinha visto? A Polly Angel, eu vi quando ela se apresentou cantando Somewhere Over the Rainbow. Aham. Meu Qual é o Seu Talento. É, é uma graça, né? É, muito linda. E você, David? Quem que você conhecia dessas meninas? Não! Não, você não estava ainda no meio artístico, né? Quando elas se apresentaram. Ele entrou... Tava? Sim! Mas você não tava tinha visto? Cantando, tava cantando, né? Não tinha nem tempo para assistir televisão. Eu só via com o seu talento a Lady Gaga? Lady Gaga. E você gosta dela? Hã? Sei. Gosta? Gosta, né? Então manda um beijo pra ela. Agora, a gente fez umas perguntas que elas vão responder de lá e vocês vão responder de cá. Topa? Topa ou não topa? Então vamos ver que é, quais são as perguntas e o que elas responderam? Bom, a primeira pergunta é: o que é ser criança pra você? Mas vamos ver o que, que elas falam, depois a gente comenta, tá bom? Então vamos lá. Que eu acho de ser criança é ótimo, é divertido. Eu gosto, você pode fazer o que quiser, bem natural, tudo legal. Ser criança é muito legal, é muito bom, é muito gostoso. E a melhor parte é que ganha vários presentes no ano. Ser criança pra mim é brincar, é fazer bagunça, é tomar sorvete. E é uma diversão. Ser criança, ah, é muito legal. É super divertido, super interessante, mas na verdade, eu tô me tornando uma mocinha agora. E o que, que é ser criança? O que, que é ser criança pra você? Eu gosto de cantar, ser criança. Ser criança é cantar? E brincar. Brincar? Do que você brinca? Carrinho. De carrinho? Você tem carrinho? Tenho. Aqueles pequenininhos ou maiorzinho? Pequenininho. É, pequenininho, mas legal, né? Você põe onde você quer, diferente quando você é grande, que não tem lugar para pôr carro, né? Tem lugar para estacionar. Ah, você estaciona ali onde você quer, não é verdade? Uhum. Então, essa é a tua, nas horas de lazer, que você não está nem estudando e nem cantando, você brinca de carrinho. É. E eu tenho um bataqui batata, eu brinco com eles. É? Eles falam com você? Não. E você fala com eles? Fala. Ah, bom, mas eles não te respondem. É. Mas que turma mal educada, né? Hã? Não acha? E você, Giovanni? O que é ser criança? É, a gente não tem responsabilidade, né? A gente não carrega... É, não tem que pagar um monte de conta. A gente não se preocupa com nada disso. Isso a gente só ir pra escola, que não, ela é uma das coisas mais agradáveis. Uh-huh. Mas também não é uma das piores coisas. Mas é uma responsabilidade. Mas é uma responsabilidade, sim. É. É, também... Brincar, a gente brinca bastante. Você brinca do quê? Ah, eu gosto de brincar mais de jogo de tabuleiro. De tabuleiro? É, ou pega-pega. É? Pega-pega é legal. Ah. Mas isso quando tem bastante espaço. Tá. Aí a gente brinca bastante. Quando tem bastante gente, legal também. É, e você acha que você é criança ou você acha que você já tá com o pé na mocinha ali? Como é que você se vê? Ah, eu acho que... Um pouco dos dois. É? É. Você consegue dividir hora de ser criança e hora de ser mais adulta. É. Então essa coisa da responsabilidade já tá indo embora, a falta da responsabilidade, né? Você já... Também. Agora, uma coisa que eu acho, de mesmo você com 6 anos, você faz show, você tem responsabilidade, não tem? Tem. Já pensou se você dá um cano em quem te conta? Não pode, né? É. Então você tem que saber o que você vai cantar, né? Uhum. Ter um repertório, né? Escolher as músicas, então você já tem uma responsabilidade. Tem. Né? O cara fala, ó, meu, tô te contratando. Você não pode furar comigo, não é verdade? É. Então tá bom.
Agora a gente vai para outra pergunta, só que quem vai responder primeiro são as nossas amigas que estão do lado de lá. Quem é o seu ídolo? Meu ídolo é o Roberto Carlos, porque quando eu era pequenininha, meu vô Osvaldo sempre cantava as músicas dele para mim e colocava o CD dele, era muito gostoso. Eu tenho um ídolo, sim, e é Lady Gaga. O meu ídolo é Deus, mas uma pessoa que eu admiro muito é o Regis Anese, aquele cara é uma bênção. Ídolo eu tenho, tem vários na verdade, né? Não sei direito um específico assim. Eu gosto de Cristina Aguilera, Beyoncé, todas essas divas do pop assim, eu adoro. E vocês, quem são seus ídolos? Quem é seu ídolo? Quem que você gosta de ouvir aí de famoso? Netinho França. Hã? Netinho França. Netinho França? É, legal. E você, Giovana? Demi Lovato, artista internacional. Ah, é? Da Disney, Ah, Disney. Bom, as crianças são apaixonadas pela Disney, né? Agora, a gente está na semana do Dia das Crianças, no Dia das Crianças. Então, se vocês pudessem ter uma conversa lá com Deus, legal, e perguntasse para ele, pedisse alguma coisa para ele, o que que vocês pediriam? Mas vamos ver o que que elas acham? O que que elas pedem? O que eu pediria a Deus pro Dia das Crianças, eu acho... Não, tenho certeza. Seria uma viagem pra Disney com a minha família. Eu não pediria nada. Porque eu só queria agradecer, porque eu sou uma criança muito feliz. Eu pediria pra Deus, no Dia das Crianças, que todos os desejos que eu tenho se realizassem. Eu pediria a Deus que no Dia das Crianças, todas as crianças um dia poderiam ter a oportunidade de ir lá pra Disney. Muito bem, muito bem. Tem gente que acha que tá tudo certo, não tem que pedir nada. Tem gente que, como eu, acho que eu também pediria uma viagem pra Disney, porque é bem legal, né? Sim. E cada um pede uma coisa. Eu queria saber vocês. O que que você pede pra Deus no Dia das Crianças? Se Deus falasse pra você, David, fala aí. O que que você pede pra mim? Você pediria o quê? Queria voltar pro Piauí. É mesmo? Você gosta de lá, mas voltar pra viajar só? É. É, mas morar você gosta daqui? É. É. Só pra... Ih, mas você vai voltar. Deus vai te atender. Tenho certeza. E você, Giovana? Ah, eu pediria que todas as crianças, no dia das crianças, pudessem ficar com a sua família e que, pelo menos, cada uma pudesse ter pelo menos uma lembrancinha, por causa que isso é significante pra gente, ganhar alguma coisa de Dia das Crianças. Uhum. É o que eu pediria. Muito bem, essas crianças sabem pedir, né? Você vê como cada um tem um coraçãozinho, tem uma forma de sentir mesmo, né? De querer as coisas. Esse com 6 anos já sabe bem o que ele quer, ó, na lata. Quer ir pro Piauí. Mas quais são as coisas que te deixam feliz, que você fica super contente? Quando acontece o quê? Cantar. Cantando? É? Tá cantando, tá tudo certo, não tem problema, né? Pode, o mundo tá caindo, você tá cantando, tá feliz, é isso? Tô. E você, Giovana? Eu gosto quando eu sou chamada pra vir aqui em São Paulo cantar em algum programa. Ih, eu acho que você tá precisando mudar pra São Paulo. Então... Você queria morar aqui? Ah, eu acho que eu não queria sair de perto dos meus amigos. Sim, mas os amigos são sempre amigos. E aí você vai fazer outros amigos lá, e você vai visitar aqueles. Então... Mas eu acho que mudar pra cá, não, assim. O interior é gostoso, né? Vem uma vez ou outra, tá bom. É, né? É. É, então, que você venha toda semana pra cá gravar e trabalhar e show e tudo, né? Tá bom, assim, né? É, também. Não é? Então, vamos colocar as meninas lá. O que me deixa mais feliz é estar com a minha família. O que me deixa mais feliz é ficar junto com meus amigos. Seria aprender piano e violão. Que eu acho que é muito importante pra minha carreira e eu tenho que aprender de verdade, assim. É cantar, é louvar, subir no palco. E quais são as pessoas mais importantes da vida de vocês? Diga aí. Minha família. É? E meus amigos. Não, é bastante gente, né? Bastante gente. Você quer citar eles? Principalmente quem tá mais perto. Uhum. Minha mãe, meu pai, meus avós, meu tio, meus tios... Eles te dão muita força? Sim, bastante. Meus amigos também, minhas amigas da escola.
A minha professora de aula de canto também me ajudou bastante. Bastante, né? Essa, é, essa não é? Tá, não pode sair, né? Não. É, então, são a minha família, meus amigos. Muita gente, que, né? Bastante. Que legal. E pra você? Quais são as pessoas mais importantes pra você? Que, ó, moram aqui. Que ela falou. É? Não, mas agora eu quero ouvir você falar. Quem que é? Seu pai? Meu pai, minha sua mãe? Meus amigos. Seus amigos? Tem muitos amigos? Tenho. É? Quantos? Dá pra contar num dedo? Em duas mãos ou não? Tem que ser na do pé, na da mão? Não sei. Muitos? E eles vão nos teus shows? Vão. É? Que legal. Agora vamos ver o que as meninas acham. As pessoas mais importantes na minha vida... Preciso nem falar, né? É meu pai e minha mãe. É toda minha família, né? Eles me apoiam, me ajudam. Mas as que mais estão perto, assim, que mais ajudam de verdade é minha mãe e minha irmã, assim. Elas são minhas companheiras. As pessoas mais importantes na minha vida é a minha mãe, que sempre cuida de mim, e meu avô Oswaldo e minha avó Vera, que sempre me deram amor. Bom, é isso mesmo, né, gente? As pessoas mais importantes pra gente são aquelas que a gente ama, que amam a gente, que estão do lado da gente pro que deve é, né? E é isso, é mais ou menos a mesma coisa para todo mundo, né? Agora eu queria saber de vocês o que, de tudo que já aconteceu nessa trajetória, que você mais se orgulha. Eu me sinto muito orgulhosa de ter vencido com esse talento, ter realizado meu sonho, que era ir pra Disney. O que me orgulha até hoje é cantar. Eu amo cantar. Do que eu me orgulho de ter feito até hoje foi ter ido no qual é o seu talento e ter vivido essa experiência toda, porque você fica muito feliz, você se sente até tímido às vezes, porque pensa, você parecendo para o mundo todo, para o Brasil, para pessoas que você nem conhece, né? Pensa. É, o que eu mais me orgulho, assim, de mim... É que eu sou muito estudiosa, eu adoro estudar. E também que eu luto muito pelas coisas que eu quero, pelos meus sonhos. E é por isso que eu tô numa companhia de teatro, que faz shows, espetáculos, musicais e entre outros, né? Então, gente, você vê que elas, né, se orgulham e fazem um monte de coisa e são vencedoras, assim como vocês. Então, eu queria saber do que vocês mais se orgulham. Conta pra mim. De cantar. Dançar. Dançar. Também. E você é um bom menino, né, David? Sou. Não é? É um menino que não dá problema pros seus pais, é bem comportado, educado, né? Bonito, elegante, charmoso, cheio de qualidades, tem que se orgulhar mesmo, né? Agora vamos ver o que teu pai fala de você, se você é um bom moço ou não? Vamos? Vamos. Então vamos lá. David Miranda, pra gente, pra mim, que sou pai, pra mãe, pra toda a família... É um orgulho, né? E está sendo bem aceito aqui em São Paulo, nas casas de shows. Depois que se apresentou em algumas televisões, estamos fazendo bastante show. Fizemos o nosso primeiro CD, que esse é o CD, tá? Que está à venda em todo o Brasil. Tá? Está sendo bem aceito. E você que queira contratar David Miranda... É só ligar 011-3911-7340 ou 9810-4178. Você leva David Miranda até sua festa. Valeu. E você, Giovana? Eu me orgulho do meu trabalho que eu faço hoje. Cantar, poder estar indo nos programas, poder estar vindo aqui. Uhum. Eu me orgulho. Você é uma pessoa muito disciplinada, né? Dá pra perceber assim, isso? Às vezes, por causa que eu também sou muito brincalhona. Não, mas uma coisa é legal ser brincalhona. A gente tem que ser mesmo bem alegre, bem brincalhona, mas na hora de fazer a coisa certa, né? Ser responsável. É. Eu vejo você uma menina muito responsável, séria, compenetrada. Eu me considero responsável. Vamos ver o que a tua mãe fala de você? Vamos. Você acha que ela vai falar bem? Eu acho. A Giovana realmente é o nosso orgulho, né? É uma criança muito talentosa. Desde pequena ela vem se destacando com essa facilidade de lidar, de cantar, de ter presença, de fazer amigos.
né? Então, a nossa família é muito feliz. Ela realmente é um anjo que Deus deu para a gente. E ela tem alguns trabalhos, porém pouca idade, né? Nós temos um CD dela já gravado. Ela é Miss, tem 3 títulos de Miss. E fora isso, trabalha como modelo, como fazendo propaganda, né? Se você tiver o interesse de estar levando a Giovana para o seu trabalho, para fazer uma imagem, para fazer uma propaganda, você tem o nosso contato 014-9755-6202 e o e-mail é andreacasagrande2003@hotmail.com. Tá, a Giovana é uma criança muito abençoada e a gente tem muito orgulho dela. Agora é o seguinte, a gente quer ouvir música. Qual dos dois vai cantar? Hã? Ih, Gemma, o que é isso? Os artistas aqui? Ô, David, canta pra mim. Vou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Não vou não, quero não. Vou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Não vou não, quero não. Ei, tu quer beber? Não quero não, não quer por quê? Por nada não. Tu quer fumar? Eita manhã, não quer por quê? Vou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Não vou não, quero não. Vou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Não vou não, quero não. Eita, mas que mulher ruim, né? Que mulher? Essa é uma mulher dessa? Não. Não? Mulher não deixa o cara fazer nada, né? Não é isso? Você tá cantando isso que é pra se rebelar contra essa mulher, né? Pra falar, ô, mulher danada, judia de nós. Você tem namorado? Não. Ainda não? Não. Mas tem alguma paquerinha, assim? Da escola? Nada? Ah, ó, não acredito, não. Não. E você, o que você vai cantar para nós? Vou cantar Pirraça, do Jorge Mateus. Ó, vamos ver. Vou pagar promessa de joelhos só pra esquecer você. Vou passar uns dias lá na lua, eu não quero mais te ver. Vou falar pro meu coração bater o pé pra não morrer de paixão, não quero mais esse amor que me faz tão mal. Chega de sofrer, adeus, ponto final. Não vou mais chorar como eu chorei e nem me lembrar que um dia te amei. Vai, vai, tristeza, adeus, solidão. Vou fazer pirraça pro seu coração. Muito bom! E aí, você gostou dessa? Sim. Fazer pirraça pro seu coração, ó, tá vendo? O homem fala mal da mulher que não deixa ele fazer nada, a mulher fala que vai fazer pirraça pro coração. Como é que é isso? Hã? Sim. É uma guerra essa, né? Mas vocês cantam muito bem, viu? Obrigada. Então, de parabéns. Agora, a gente tem um presente da Copenhagen. Eu queria apresentar pra vocês, olha, o mini copo ao leite. Isso aqui é um kit, né? Que tem nessa sacolinha da Copenhague a língua de gato do Copy Club. Vocês conhecem? Não. Já comeram? Mas gostam de chocolate, né? Uhum. E o da Copenhague, que é o mais gostoso, não é? É. Então, e aqui a gente tem um tablete, ó. Tablete de chocolate ao leite. E vocês vão ganhar agora a sacolinha que vem com esse kit. Uma sacolinha para cada um, ó. Ei, delícia, né? Bom. Copenhagen.com.br. Um monte de chocolate delicioso. Entra no site e corre para uma loja. Bom, agora, gente, a gente está chegando para nossa última pergunta. Eu queria saber com vocês, qual é o sonho de vocês, né? Vocês são artistas, estão começando aí uma carreira, batalhando, aprendendo um monte de coisa, né? Aprende a dançar, aprende, pega aula disso, pega aula daquilo. E fazem show, já se apresentam em um monte de lugar. O que vocês sonham para a vida de vocês? Como é que vocês se imaginam estar daqui a 10 anos? Né? O David tem 6, lá com 16. E você que tem 11, com 21 anos, que já é uma moça maior de idade. Vamos ver? Agora tem o pessoal que nos acompanha, nossas amigas que estão do lado de lá, que vão responder essa pergunta, tá? Meu sonho é ter uma casa com piscina pro verão
e com churrasqueira para poder reunir a família. Meu sonho é conhecer o Roberto Carlos. Aqui há 10 anos. É ser cantora. É ser famosa. Eu respiro muito. O maior sonho, de verdade, assim, é fazer novelas. Eu adoro atuar. Nossa, eu amo, assim, de paixão. Daqui 10 anos, eu esteja cantando pelos palcos do Brasil, quem sabe outra novela. Onde eu imagino estar daqui a 10 anos é estar seguindo a minha carreira como cantora e também como atriz. Como vocês viram, né, as nossas amigas, elas projetam o futuro lá cantando, atuando. Quer dizer, elas têm muita vontade de continuar a vida artística. E eu queria saber com vocês, como é que vocês se enxergam, né? Como é que vocês se imaginam daqui a 10 anos? Que eu quero ver vocês, hein? Eu quero ver vocês aí, mas eu quero saber o que vocês pensam. O que eu penso? É. Meu sonho. O que, que você quer ser quando você crescer? Cantor. Cantor? De verdade. É? Ator você não pensou, só cantor mesmo, né? Tá bom demais, né? E você, Giovana? Não só para daqui a 10 anos, mas eu queria muito fazer uma novela. Ah, é? Então você, além de cantora, você quer ser atriz, Eu né? queria atuar também em novelas. Acho muito legal. Mas para daqui a 10 anos, eu queria também estar famosa fazendo show, bastante shows. Então. Atriz cantora, né? Eu acho cada vez mais que as crianças já nascem sabendo muita coisa, né? A evolução que está acontecendo é impressionante. Então, vocês que começaram bem cedo, têm tudo para daqui a 10 anos estar fazendo muito, já fazem sucesso hoje, né? Imagino que daqui a 10 anos vão estar lá no auge. É só perseverar, né? Continuar lutando e se aperfeiçoando, que cada vez vai estar melhor mesmo, não é verdade? Eu queria agradecer muito as meninas que mandaram seus vídeos e suas mães que se empenharam muito em mandar isso pra gente e fazer com que elas enfeitem a nossa sala de visitas, não é? Então agradeço a Júlia Gomes e a sua mãe, a Cris, a Laura Fontana e a Ana Cristina, a Polly Angel e a Angélica e a Sara Quinol e a sua mãe, Maria Cristina. Muito obrigada pela participação de vocês. Maura, eu queria agradecer a... Pode? Lógico. Não. Eu queria agradecer a Silvia do FISC. Queria agradecer a irmã Mônica do Sagrado, no colégio onde eu estudo. Uhum. A professora Fabiana, minha professora de aula de canto. E eu queria agradecer também a você por ter me convidado para vir aqui. O prazer é todo meu, viu? Vocês só alegraram aqui o Salada Net. Eu queria desejar para todos vocês um feliz Dia das Crianças, Semana das Crianças. Que vocês aproveitem bastante, que você, criança, seja cada vez mais talentoso, que alegre a gente com o seu talento, e educados e obedientes com os pais, e que os pais estejam cada vez mais do lado dos seus filhos, participando assim como esses que trouxeram aqui essas crianças e essas mães queridas que mandaram os vídeos pra gente. Muito obrigada mesmo, feliz Dia das Crianças, um beijão pra você, até! Este programa tem o apoio cultural Copenhagen e Lua Music.